eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's come to come in! Fala, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top e muito bacana neste finalzinho de domingo. Vou estar mostrando e atualizando para quem tem me pedido, dizendo que o slot mágico está com dificuldade para ser criado. Então eu vou mostrar um método, tá, galera? Muito simples e muito fácil, que foi trazido aí há bastante tempo pelo Virus Case, o francês, né? É o nosso parceiro aí, tá? E antes, vocês vão precisar pegar uma BMX ou qualquer bicicleta com o amigo, naquele glitch de pegar veículos lá na carcaça do veículo, e deixe a bicicleta dentro do seu caminhão. A partir daqui, o glitch será solo. Então veja que eu estou aqui na Rua da Alegria, vou vir no meu centro de operações móvel e vou solicitar a BMX que eu peguei do amigo. Eu estou numa sessão de convite, simplesmente tranquilo, para ninguém não, né, nos incomodar. E o que a gente tem que fazer, galera, é levar essa BMX que a gente pegou do amigo em uma garagem, que a gente tem que levar para uma garagem aonde esteja cheia, principalmente de BMX ou Skoker, qualquer bicicleta. Olha só que eu tenho duas, eu vou colocar na segunda, exatamente, tá? O que a gente fez foi substituir a BMX que o amigo me passou pela minha que estava no meu slot. Exatamente, é muito simples, não precisa gastar dinheiro fazendo slot mágico, né? Enfim, isso já é passado. O que que a gente tem que fazer agora? Novamente, eu vou solicitar através do centro de operações móvel a minha BMX que eu substituí, né? Como tem o tempo ali do mecânico, vou dar uma super acelerada, tá? Eu estou atualizando porque muita gente tem me dito que não está conseguindo fazer o slot mágico. Então, a forma mais simples é essa. Olha só, já deu tempo ali, solicitei a BMX que eu substituí, no caso é a minha, olha aqui. O que a gente tem que fazer, galera, é simplesmente explodir esta BMX, ok? Muito simples e fácil. Olha lá, vamos pegar aqui uma bomba adesiva ou qualquer coisa semelhante e vamos explodir esta BMX. Este método é 100% eficaz, galera. De primeira você já faz. Ó, explodiu, rapidamente abre o telefone, venha na internet, Arena War, e compre um Ice clássico dentro do caminhão, em cima da BMX que a gente acabou de explodir, olha aqui, ó, ok? Compre em cima, e aqui eu já vou solicitar uma MK2, porque a gente terá que ir para a Arena War, aproveitando aqui para dar um perdido também na polícia. Né? Vamos embora, galera, vamos embora. Vamos lá para a nossa Arena War, ok? Chegando aqui na Arena War, a gente tem que esperar a notificação que chegou o nosso ICE dentro do nosso caminhão. Olha aqui, ó, chegou, então tá tudo ok. Basta a gente abrir o menu de interação novamente e solicitar dentro do caminhão o nosso ICE clássico. A gente faz com o ICE clássico, galera, porque é a forma que a gente tem para estar testando o slot mágico para ver se ele está funcionando 100%. Quem não souber, né, o que eu estou dizendo, eu vou mostrar na prática como se testa um slot mágico, se realmente ele está funcionando ou não. Veja a placa do meu ICE, que é o final da placa 262,
para vocês verem que ele vai pegar o Secret Gold, né, interno, e aí é o que comprova que o slot mágico estará funcionando 100%. Deixei a minha restauração aqui dentro da arena, vou forçar o save e vamos para a oficina. Coloque setinha da direita. É muito simples, esse método funciona há bastante tempo aí, já tem uns 2 anos, eu acho, ou quase isso. E o que a gente tem que fazer primeiramente é deixar no ponto de desconectar a internet. Para quem é do PS5 e Xbox, né, pode suspender o aplicativo, enfim, faça da melhor forma que vocês acharem aí. Confirmei a primeira vez, assim que eu confirmar a segunda e o dinheiro sair, tem que ser rápido e ligeiro, olha só. Agora, botão PS duas vezes no PS4, volte para o jogo, né? Desconecte a internet, volte para o jogo, confirme o alerta, eu espero as nuvens começarem a se locomoverem para reconectar a internet. Então já foi, a gente será mandado para o modo história, obviamente. Chegando aqui, basta criarmos uma sessão apenas de convite. Galera, eu tenho feito vários slots mágicos de primeira com este método. Então, não tem mistério mais para estar criando um slot mágico. A caverna, eu não sei para que serve o slot mágico. Serve para você modificar veículos modded, trocar rodas, colocar pintura interna, colocar vidro, plaque Yankton, tá? Tem tutorial aí no canal, faz uma busca que você não vai se arrepender. Olha só que o veículo não veio, mas ele está lá fora. Então basta a gente vir aqui, ó, em veículos e devolver ao armazenamento. Ele vai voltar e... BAM! Tá aí, galera. De prima, eu consegui mais uma vez criar o meu slot mágico. Para quem não sabia, este Secret Gold aqui dentro deste veículo é sinal que ele está 100% funcional. Olha a placa, final 262, né? Para você que não entende muito sobre o slot mágico, faz uma busca aqui no canal do Capitão Caverna, que você vai achar vários tutoriais de como utilizar o seu slot mágico. A partir daqui, galera, ou pode deixar no ICE, né? Ou pode comprar um veículo para você estar identificando, né, um veículo que você não tenha no seu inventário, obviamente, para você estar identificando o seu slot mágico. Like no vídeo é a única coisa que eu peço para vocês estarem nos ajudando a divulgar sempre mais o nosso canal. E a qualquer hora, a qualquer momento que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.